Olá, amigos do canal Faça Você Mesmo Concertos. Mais uma vez, amigos, vou falar para vocês que peguei uma gripe alguns dias atrás. Como vocês podem observar, estou bem rouco, mas mesmo assim resolvi fazer os vídeos para responder as perguntas e dúvidas que vocês deixam no meu canal. Solte a vinheta, que lá vem o vídeo. Amigos, tem chegado muitas perguntas no meu canal com as reclamações das lavadoras que estão perdendo a pressão. Amigos, tem algumas coisas que é bem simples. Você que acompanha o meu canal, você já sabe. Tem coisas bem simples que você pode resolver na sua residência sem gastar nada ou talvez comprando somente a peça. Eu quero mostrar aqui para vocês hoje o primeiro e principal item que pode fazer a sua lavadora perder pressão. Vou virar aqui a lavadora. Vocês podem ver, amigos, eu coloquei aqui um filtro externo. Eu vou fechar aqui e vou soltar a mangueira aqui para mostrar para vocês. Essa lavadora aqui, ela já vem com um filtro interno, tá, pessoal? Eu já removi ele aqui para mostrar para vocês que eu uso duplo para já não ter problema. Esse daqui, você sabe que ele vai dentro aqui da entrada para a máquina. E esse daqui é o externo que eu comprei para me auxiliar na limpeza, pois se eu tiver esse, ele é bem mais simples de remover que esse. Não que é difícil, mas você vai ter um pouquinho mais de trabalho. Eu vou desmontar esse daqui, faz pouco tempo que eu coloquei ele. Vou desmontar e vou mostrar para vocês o quanto de sujeira ele já juntou aqui dentro. E o que que essa sujeira pode fazer com a pressão da sua lavadora. Eu já coloquei o outro filtro aqui para dentro. Agora eu vou abrir este e vou mostrar para vocês como esse daqui já está sujo, pessoal. Olha aqui, ó. Deixa eu chegar bem próximo e mostrar para vocês. Olha a sujeira. E faz pouco tempo que eu coloquei esse filtro, para você ver a sujeira que vem na nossa água para nossa residência. Vou fechar novamente aqui. Como eu já coloquei o outro aqui dentro para ter duas proteção, eu vou colocar ele novamente aqui. O que que acontece, amigos? Quanto mais sujeira vai chegando aqui na entrada para alimentar a sua lavadora, menor será o fluxo de água dentro do cabeçote. Essa pouca água que está chegando no cabeçote não está gerando a pressão necessária para a sua lavadora. Ela pode dar oscilações na pressão, perda total de pressão, perda parcial de pressão. Então, o primeiro item, quando a sua lavadora perder pressão, amigos, venha nos filtros, que com 90% de certeza, o problema estará aqui no filtro de entrada. A advertência que eu também deixo para vocês, tem muitas marcas que não tem filtro. O que que acontece? Essa sujeira que era para parar aqui no filtro e ficar fácil de você soltar e limpar, ele irá para as válvulas de sucção, passará pelo cabeçote e cairá na válvula de pressão. Quando acontece isso, amigos, você terá que abrir o cabeçote e efetuar a troca de todos os reparos depois. Por isso que é importante você ter a prevenção aqui. É bem simples você resolver aqui. Agora, se você precisar abrir o cabeçote, você vai ter que precisar trocar o óleo, trocar o retentor do óleo, trocar as gachetas, trocar o kit completo. Ele irá ficar muito caro, amigos. Coloque o filtro duplo, com toda certeza você não irá ter problemas. Também uma coisa que eu quero deixar bem claro para vocês, amigos, que eu estou preparando novidades para o meu canal, para ajudar vocês a encontrar peças de reposição na sua lavadora.
Se você gostou dessa ideia, amigo, deixa seu like, deixa seu comentário embaixo da descrição, para que eu possa ter certeza que é o que vocês estão procurando do canal. Ajuda para consertar e ajuda também para peças de reposição. Amigos, eu peço que você se inscreva no meu canal para que o YouTube reconheça que os meus vídeos são importantes para ajudar vocês. Obrigado, até o próximo vídeo, pessoal.